Olá meninas, tudo bem? No vídeo de hoje eu vim mostrar para vocês, tá? Algumas dicasinhas que eu tenho usado no começo de vitrine, que tem dado super certo no começo, quando eu vejo assim que aquela semana vai ser um pouquinho fraca, tá? E eu vim trazer algumas dicas aqui para vocês, tá? Eu já falei sobre rifas em outro vídeo, mas eu vou falar novamente porque ficaram algumas dúvidas, tá? E as meninas sempre me perguntam. E hoje eu vim aqui falar para vocês, tá bom? Eu até fui na Lan House imprimir as fotos para essa vitrine 8. Minha vitrine 8 começa semana que vem, tá? E assim, eu já montei o meu kit, os meus kits, né? As minhas clientes, assim, até quando já sai a prévia da próxima vitrine, aí algumas já vão no EPV e falam assim: Alana, ó, vai ficar legal esse kit aqui, ó, pra você lançar na rifa, né? Na próxima rifa da vitrine 9, alguma coisa assim. Gente, tá muito frio, por isso que eu tô aqui me tremendo. Tá? Então aqui, ó, eu vou mostrar algumas, né? Ó, aqui é uma opção de rifa da vitrine 8, né? Ó, aqui é o joguinho das Freeze, do Bea Freeze, do Bea não, gente, da linha Freeze, que são essas peças aqui, ó. Tá vendo esse kit aqui, Freeze, tá? Ó, kit Freeze são. Deixa eu ver aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco peças, ó. Isso aqui já é uma dica para fazer rifa. Ó. E eu já lancei no meu grupo, ó. Ó. Aqui tem kit freezer, cinco peças. Oito cada nome. Cartelinha de 50 nomes. Deixa eu pegar uma cartelinha aqui de 50 nomes pra vocês verem. Ó. Cartelinha de 50 nomes. R$ 8 cada nome. Vai dar o total de. Deixa eu ver aqui que eu deixei anotadinho. Ó, vai dar o total de 325. 325 com esses valores aqui, ó, os valores reais da peça. Só que aí, né, como é R$ 8 cada nome, vai ser R$ 400 que eu vou tirar, cadê? Nessa rifa. Eu vou tirar R$ 400 nessa rifa. Por quê? Porque eu sempre coloco R$ 50 a mais, R$ 60 a mais, por causa do frete. Porque quem paga o frete sou eu. A cliente ganhou, tipo, ontem mesmo. Uma cliente, uma rifa minha que teve uma cliente que ganhou oito copos Premier, aqueles copos bonitinhos de policarbonato, né? Ela ganhou e eu enviei ontem pra ela. Ela mora no Acre. Sabe quanto eu paguei de frete? Paguei R$ 80. Uma caixinha desse tamanho, gente, 1 quilo, 8 copinhos, eu paguei R$ 80 de frete. Então, assim, quando vocês forem fazer uma rifa de alguma peça da vitrine, né, vocês calculam o valor que dá, né, esses valores aqui, vocês somam. Um exemplo, deu 400, você coloca lá pra você tirar 450 naquela rifa, 450, 460, entendeu? Aí nessa rifa aqui. Nessa rifa vai ser R$ 8 cada nome e eu vou tirar R$ 400. O total das peças dá 325, né? Como eu já falei. A segunda opção de rifa é essa daqui, ó. Que eu já lancei também, já fechei, graças a Deus, rapidinho eu fechei. Teve gente que até ficou querendo, ó. Que é o que eu coloquei par perfeito, ó. Que é o Super Chef Júnior e o Turbo Chef. R$ 7 cada nome. Você comprando os dois na vitrine sai por 299. Aí eu vou tirar 350. Eu vou tirar R$ 50 a mais. Que é esse queridinho aqui, gente, ó. Uma dica infalível. Quem não quer ganhar um Turbo Chef e ainda o Super Chef Júnior? Olha isso, par perfeito. Uma ótima dica. Coloca uma cartelinha de 50 nomes a R$ 7 cada nome, gente. Olha só. E ainda frete grátis, vocês vão vender rápido. Se vocês não têm grupo no WhatsApp, cria um grupo, faz linha de transmissão. Eu só não aconselho a colocar no Face. Não coloca no Face, né? Porque não coloco. Antes eu fazia muito no Face. Hoje, graças a Deus, eu não faço mais, né? Eu só faço do meu grupo de vendas mesmo. Então, assim, é uma opção muito boa, ó. Muito boa. Se você não tem a foto ou é uma, tipo, os produtos assim para tirar foto como eu fiz, vem na revistinha, né? Pega a foto que tá aqui, ó, disponível também. Deixa eu ver. Aqui, ó. Tá vendo, ó? Ó, você comprando os dois sai por 299. Uma ótima dica pra rifa. E a terceira dica, né, é dos modulares. Essa daqui eu ainda vou lançar.
Ó, que são todos os modulares, os cinco modulares que tá na vitrine, tá? Eles são muito lindos, eu já vi eles pessoalmente e são muito lindos. Esse daqui eu vou fazer por fileira, R$ 15 cada fileira, né? Desse daí, o valor real deles dá 267 e eu vou tirar R$ 300 na rifa. O que é fileira, Lana? É isso daqui, gente, ó. Ó, uma cartelinha de 100 nomes, ó. Cartela de 100 nomes, tem nomes na frente e tem nomes atrás. Aí eu vou numerando, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, até o 20. Uma cartela de 100 nomes dá 20 fileiras. Aí eu vou vender a R$ 15 a fileira. Um exemplo, a Maria pediu a fileira 10. Aí eu venho aqui na fileira 10, coloco o nome Maria. Pronto, ó, tá vendo, ó? Maria pediu a fileira 10. Aí eu coloco o nome Maria na fileira 10. A Maria vai ficar com todos esses nomes aqui na fileira 10. Se na hora que eu for abrir aqui tiver o nome Aline, aí eu vou na fileira 10, vejo quem foi que marcou a fileira 10, foi a Maria. A Aline tá aqui, pronto. A Maria que ganhou. A Vanessa quer a fileira 3. Aí eu coloco aqui Vanessa na fileira 3. Aí a Vanessa vai ficar com todos esses cinco nomes aqui da fileira 3, entendeu? Aí vai ser, aí é R$ 15, ela vai pagar em cinco nomes, mas tem que ser a fileira, tá? Então ela vai pagar R$ 15 na fileira 3, que vem com cinco nomes, entendeu? Aí vai dar 300, é? R$ 300, ó. R$ 15 a fileira. São 20 fileirinhas nessa rifa aqui dos modulares. Olha que lindo. E deixa eu ver aqui, deixa eu mostrar pra vocês eles aqui na vitrine. Tá vendo? Ó, eles são muito lindos, muito lindos. Ele é de, tem de 500 ml, 1.1, 1.7, 2.3 e 2.9. São bem grandões. E ainda por cima, ó, essa tampinha aqui vermelha, ela sai e vira uma colherzinha. Tá bom? Então, assim, um exemplo. A prévia da vitrine 9 tá pra sair. Aí já apareceu algumas coisas diferentes, gente. Já apareceu, vai, coisas que não vem no vitrine, coisa que vai chamar a atenção da cliente. Você já monta um kitzinho ali e já lança a rifa. Na primeira semana você vai ter seu pedido garantido ali. Entendeu? Ó, uma outra opção também, pra quem não quiser nenhuma dessas, né? Uma outra opção é esse kit aqui, ó. Esse kit dos utensílios. Todas essas peças aqui, ó. Tá vendo? Eu acho que eu não fiz a rifa, mas eu acho que eu deixei anotadinho aqui para caso, né, eu quisesse fazer, ó. O valor total deles dá 164. Se eu fosse fazer a rifa dele, eu ia fazer a fileira de R$ 9 cada fileira, que ia dar R$ 180. Entendeu? Aí se eu fosse fazer a rifa desse kit dos utensílios, ó, eu ia fazer uma fileira, em fileira a R$ 9 cada fileira, que ia dar 180. E o valor real deles é 164. Então, assim, todo mundo pergunta, Lana, me fala sua dica para vender muito. Qual estratégia que você usa? Gente, eu não tenho, assim, estratégia nenhuma. As rifas que eu faço me ajudam muito, muito, muito mesmo. Eu posso dizer que me ajudam, assim, 50%, a metade, né? Porque as minhas clientes gostam e elas já. É até elas mesmas que me falam. Quando vem novidade na próxima vitrine, ela já fala, Lana, ó, vai ser legal uma rifa dessa peça. Entendeu? Ó, quando saiu mesmo a rifa do. A rifa não, a vitrine, a prévia, né? Aí a Marilda falou assim, ó, Lana, ó, vai ser legal uma rifa do Super Chef Júnior, né? Aí eu falei, é legal mesmo. Aí depois eu vi que que ia vir com o Turbo Chef, eu já juntei os dois. Par perfeito. Se você não quiser fazer dos dois, faz só do Super Chef Júnior, que já dá. Pra você garantir, faz de uma rifa de dois Super Chef Juniors. Já dá pra garantir um pedidinho bom aí na primeira semana, na segunda, na semana que você preferir. Entendeu? Então, assim, eu gosto bastante de fazer rifa. É um pouquinho chato, tem clientes que não gostam de comprar, né? Então, assim, mas, tipo, tenta animar as meninas, né? Tipo assim, nas minhas rifas, um exemplo, quando eu fecho três rifas e abro as três, né? Vai ter três ganhadores diferentes, né? Aí pronto. Aí eu pego as cartelinhas, né? Ó. Aí eu vejo lá, por exemplo, três rifas aqui. Aí eu pego essas três rifas que já estão abertas, vejo quem ganhou nas rifas, tiro as pessoas que ganhou e todas as outras que marcaram, o que é que eu faço? Eu crio um grupo no WhatsApp e falo, e coloco sorteio pé frio, né? Que eu dou a chance, né?
é um incentivo para as meninas que não ganharam, né, participar daquele sorteio. Aí eu pego uma peça bonita, uma peça não grande, mas depende muito da peça que eu tenho disponível. Tipo, no meu último sorteio do Pé Frio, quem ganhou foi a Flávia. E eu dei, sabe o que para ela? Ela não sabia o que era, ninguém sabia que eu falei que ia ser surpresa. Aí a caixa dela chegou hoje. E sabe o que eu enviei para ela? Eu enviei, não tem aquela jarrinha Premier de policarbonato que eu ganhei da minha líder de reconhecimento? Eu dei para ela como rifa do Pé Frio. Ela sempre tá em todas as minhas rifas, nunca ganhou rifa minha, né? Aí eu sempre faço isso. Quem me ajuda em todas as minhas rifas, quando é no final, né, que eu já abri. Aí só quem não participa da rifa do sorteio Pé Frio é quem ganhou as rifas, né? Porque também não tem lógica. Se já ganhou, não precisa participar de novo. Aí as pessoas que participaram, aí eu faço o sorteio, né? Escolho uma peça, eu já dei de gel. Ó, é a segunda vez que eu dou peça de policarbonato, outra vez eu dei 4 copos importados, desses copos colos, né? Que fala que tem a tampinha, que foi até a Adri que me deu, e eu coloquei no sorteio Pé Frio. Então, assim, gente, é tudo a gente tem que incentivar. A gente tem que tentar. É fácil? Não, não é nada fácil. Porque se fosse fácil, todo mundo aí tava fazendo de vento em popa, né? E assim, essa é uma dica, assim, pra mim, que é fundamental. Outra dica é a divulgação. Divulga, faz linha de transmissão. Faz grupo no WhatsApp, divulga no seu Face, bate na porta do vizinho, ó, vendo Tapoé, posso te apresentar os produtos. Não fique em casa esperando o vizinho vir. Eu só fiz uma experiência, né, que foi, acho que foi o mês passado. Foi quando veio o Bea da Freezer Time, né? Eu fiz uma experiência e, tipo, eu fiquei muito feliz e deu super certo, gente. Eu fiquei nervosa, consegui atingir um pedido muito bom mesmo. E assim, eu não faço mais porque aqui na minha rua ninguém compra, tá, pô? É muito difícil. Aqui na minha rua eu só tenho acho que 6 clientes. O resto é tudo devido ao canal, que assiste os vídeos, que me procuram, entendeu? Senão, eu investi um pouco mais em reunião, que eu achei bem legal. Foi a minha primeira experiência e eu gostei bastante. Mas, assim, é o que eu falo. O canal me ajuda 95, 99, gente. Vou colocar logo 99. 99% das minhas vendas. Foi com o tempo que eu fui conquistando as clientes. Foi com o tempo que eu fui aumentando as minhas vendas. Se vocês verem os meus vídeos, meus primeiros vídeos de abrindo caixa de Tapoé, era pouquinha coisa, pouquinha mesmo. Então, assim, não foi do dia pra noite. Tomei muitos calotes, muitos mesmo. Já tomei calote de consultora que entrou no meu grupo, pediu. E quando chegou a encomenda dela, eu falei: Fulana, ó, tá o dia pra pagar. E ela falava: como que eu vou ter certeza que você vai enviar a peça pra mim? Então, assim, e a pessoa tava lá o tempo todo, via meu trabalho, via as meninas recebendo a caixa, via eu postando as caixas das meninas no correio. Então, assim, nada vai cair do céu, nada é fácil. Se você não for atrás, você não vai conseguir. Então, assim, tenta, pelo menos tentar. Se você não tentar, você não vai saber se vai dar certo. Porque, assim, se eu fosse. Eu já pensei muitas, gente, muitas vezes em desistir. Semana passada mesmo eu pensei em parar de vender Tapoé. Porque a gente vê cada coisa, a gente vê, assim. Tem gente que, eu não, que é meio sem noção, não dá pra entender. Então, assim. Ela disse que não, não vou parar, me ajuda bastante. Eu posso dizer assim, que quando eu comecei a vender tapoé, eu vendi assim, só por, assim, gente, eu nunca trabalhei fora. Nossa, eu tô misturando tudo, né? Mas deixa eu falar logo. Eu nunca trabalhei fora, sempre trabalhei em casa, né? E sempre tentei vender coisas em casa. Já vendi Demilo, já vendi lanche em casa, já vendi Boticário, já vendi Natura, já vendi Avon. E assim, nunca deu certo. E assim, eu vi um vídeo de uma moça que eu sigo aqui no canal, ela mostrando as comprinhas dela, e quando ela mostrou a caixa, eu me lembro como se fosse hoje, ela mostrou a caixa de tapioca da Bistrô, e eu me encantei, eu achei lindo. Aí eu comecei a procurar vídeos de Tapoé, como que fazia para se cadastrar, quanto eram os ganhos, porque assim, quando eu me interesso por uma coisa, eu vou até o fim, procuro saber de tudo, os pós e os contras, né? E aí, né? Meu pedido, na primeira vez que eu fiz meu pedido foi de R$ 300. Nem consegui pegar o kit inicial. Fiquei bem triste, né? Mas se eu tivesse desistido da primeira vez, hoje eu não estaria com as vendas que eu tô. Hoje eu não teria as clientes que eu tenho. Hoje eu não teria o número de inscritos que eu tenho aqui no canal, que foi devido muito aos Abrindo Caixas Tapoé,
que os inscritos vieram bem mais. E eu, assim, eu agradeço. Tem coisas na Tapoia que me deixa triste? Tem, gente, tem. Não é só mar de rosas, entendeu? Mas, assim, eu tô indo. Enquanto estiver dando certo pra mim, enquanto eu estiver satisfeita, enquanto estiver me fazendo bem, eu vou continuar. Mas no dia que eu ver, assim, que não dá mais certo, que ah, já chega, já deu o que tinha que dar, aí eu paro, né? Eu acabei enrolando tudo, mas, ai, gente, é que eu começo a falar e vou falando uma coisa, vou falando outra, mas é isso mesmo. Então, assim, as dicas de venda, que funciona bastante comigo, gente, é isso. Façam, invistam, assim, em rifinhas, faz, não faz, e também, gente, não faz rifa, cara. Não pega um negocinho desse aqui, ó, faz uma rifa pra tirar R$ 700. Gente, você não vai vender nunca uma rifa pra você tirar R$ 700 um negócio desse, entendeu? Tá 100, 159 na vitrine, acho que é. Faz pra tirar 200. Tá ótimo. Tá tirando R$ 200 na rifa? Tá ótimo, gente. Tá bom. Você vai ter um pedidinho ali na semana, com mais um pedidinho ali das outras clientes. Pronto, já dá o primeiro nível. Então, assim, você vai ter um pedido. Então, assim, ó, 90% dos meus pedidos da primeira semana é tudo rifa. Por isso que vocês veem que os lançamentos, né? Sempre na minha primeira semana tem a maioria dos lançamentos daquela vitrine. Porque eu já foco ali. Primeira semana, pego os lançamentos da vitrine para fazer rifa. Lógico que tem os pedidos também, né? Por isso que tem dois terceiro nível, três terceiro nível. Então, assim, eu junto o útil ao agradável, né? E é isso o vídeo, gente. Espero que tenha esclarecido. Espero que vocês tenham tirado as dúvidas. Espero que tenha, que dê para ajudar vocês, tá? O que eu faço é isso. Eu não tenho nenhuma estratégia de venda. É isso que eu faço. Quem me acompanha no meu grupo vê que é só isso. Não tem outra coisa, tá? Porque se tivesse, eu falava. Pode ter certeza que eu falava pra vocês. Que eu não tenho essa de esconder o jogo, não. Tá bom, gente? Era isso. Um super beijo, tchau e até o próximo vídeo. Se tiverem alguma dúvida aí que não foi esclarecida aqui no vídeo, vocês deixam aqui no box de informações que depois eu tento fazer outro vídeo pra falar pra vocês, tá bom? Tchau!